Bom, mas vamos falar agora da eleição na Assembleia Legislativa. A movimentação nos corredores, nos gabinetes na Assembleia Legislativa está intensa, mesmo nesse período de recesso, porque tem eleição essa semana, Fernando Rocha. Sexta-feira. Sexta-feira eleição. Dois candidatos postos, Hélio Isaías, do PP, e Temístocles Filhos, do MDB. Hoje, o Temístocles Filhos recebeu apoio formal de 4 deputados, os 4 que formam o chamado grupo de oposição. Evaldo Gomes, Marda Menezes, Tereza Brito e Gustavo Neiva. Agora, Temístocles tem se consolidado como um candidato forte e, vamos dizer assim, que tem o favoritismo da disputa. Hoje ele é um favorito. Eu acho que claramente favorito, a ponto de hoje, na Assembleia, se discutir a possibilidade de desistência de Hélio Isaías. Vamos acionar Lídia Brito no CidadeVerde.com, repórter de política Lídia Brito. Lídia, boa tarde para você, seja bem-vindo mais uma vez aqui ao Jornal do Piauí. Lídia, você acompanhou inclusive o encontro, né, de parlamentares que debateu esse assunto hoje, o apoio à candidatura de Temístocles Filho. Boa tarde, Joelson. Boa tarde, Fenelon. Boa tarde a todos. Joelson, já havia aí, desde a semana passada, essa expectativa de que esse bloco da oposição fechasse uma aliança, um apoio ao nome do deputado Temístocles Filho. E hoje se consolidou essa expectativa. Então, o deputado Temístocles terá aí o voto de Evaldo Gomes, do Solidariedade, Tereza Brito, do PV, Gustavo Neiva, do PSB, e Marden Menezes, do PSDB. E, Joelson, os deputados Marden e Evaldo Gomes irão assumir postos, vagas, né, na chapa de Temístocles Filho. Evaldo Gomes disputará a vaga de segundo vice-presidente nessa chapa de Temístocles e Marden Menezes disputará a vaga de segundo secretário. O bloco de oposição da Assembleia Legislativa oficializou o apoio à candidatura do deputado Temístocles Filho à presidência da Casa. O MDBista passa a contar agora com mais 4 votos na disputa com o candidato da oposição, Hélio Isaías. Nós conversamos muito nos últimos dias, né? Eu, deputado Gustavo Neiva, deputado Evaldo Gomes e a deputada Tereza Brito, e decidimos agora, de forma unânime, compor a chapa encabeçada pelo atual presidente da Assembleia Legislativa, Temístocles Sampaio. Nós estaremos disputando o nosso bloco 2 vagas na mesa diretora, a segunda vice-presidência, que será disputada pelo deputado Evaldo Gomes, e a segunda secretaria, cargo que eu estarei disputando. O importante disso tudo é que a oposição, apesar de ser pequena, mas já demonstra a unidade da oposição, é importante essa coesão da oposição para a gente desenvolver os trabalhos aqui nesta casa. E assim, nós resolvemos aqui hoje hipotecar o apoio ao deputado Temístocles Filho. Tá aí então, Fenelon Rocha, existe a possibilidade ainda de defecções, pessoas que estão em tese ou em primeiro momento ligadas a algum dos candidatos e que podem ser anunciados como apoio a outro? Olha, Joel, só a gente tem, primeiro, no PT, lembrando que Assis Carvalho se empenhou tanto contra a candidatura de Temístocles, a gente tem pelo menos um voto, o de Flora Isabel. Há a possibilidade de Temístocles Filho ter 2 votos até dentro do progressista de Hélio Isaías. Do PP, do progressista. Do PT. Por quê? Conta-se como praticamente certo o voto de Wilson Brandão e admite-se também o voto de Firmino Paulo. Os dois em Temístocles Filho. E além disso, a gente já tratou disso aqui na sexta-feira, Flávio Nogueira Júnior deve votar também em Temístocles. Eu só não sei se eles vão anunciar formalmente ou se vão deixar só para o depósito na urna. Tá, a repórter Lídia Brito ouviu também o deputado João Madison, que é um dos principais articuladores da candidatura de Temístocles Filho à presidência da Assembleia Legislativa. Lídia, o que disse João Madison a você na conversa que vocês tiveram, Lídia?
Joelson, é o grupo ligado ao deputado Temístocles hoje passou o dia aí fazendo contas, né, uma verdadeira matemática, e os deputados do lado do deputado Temístocles contam com 21 votos já, e o deputado João Matos, ele apresentava hoje os nomes que devem compor a mesa, a composição da mesa diretora, que será formalizada amanhã às 11 horas, né? O deputado Temístocles já avisou à imprensa que depois de registrar essa chapa oficialmente às 11 horas, ele deve conceder entrevistas. Vamos conferir. Nós estamos muito satisfeitos, sem nenhuma soberba, com muita humildade. A candidatura do presidente Temístocles ganhou hoje, se fortaleceu com o apoio dos quatro deputados de oposição. Isso é muito bom para essa casa. O presidente Temístocles é conhecido pela sua palavra, pela sua credibilidade. Isso nos deixa muito satisfeitos. E queremos dizer também que estamos abertos para o diálogo, se porventura houver qualquer por parte da outra chapa, se quiser dialogar para vir participar da nossa chapa, não há problema nenhum. O presidente Temístocles está aberto. Hoje nós estamos muito satisfeitos porque com isso fortalece mais ainda a candidatura do presidente Temístocles. Aqui não tem essa história de já ganhou. Vamos sim, com muita tranquilidade, com muita humildade, caminhar para termos uma candidatura fortalecida. Bom, tá aí o deputado João Madison falando a respeito dessa candidatura, evitando o clima de já ganhou. É uma eleição realmente muito difícil, que, como se costuma dizer, se decide nos últimos momentos, nos últimos são poucos votos. E realmente muito difícil. Mas, me parece, sinto um clima de otimismo muito grande entre os aliados de Temístocles Filho.